Oi, gente, tudo bem? Sejam bem-vindos à nossa P32B. Fala, oi, amor. Com muito sono. É, muito sono mesmo, gente, porque a gente dormiu bem pouco essa noite. Hoje é um dia muito especial porque tem muitas coisas acontecendo. Vou contar pra vocês. Hoje é o dia da noite de queijos e vinhos, que a gente tá preparando para os nossos amigos. E também, tudo junto e misturado, vai ter a instalação do box e da janela. Então a gente tá quase louco. Estamos correndo lá, que o rapaz já deve ter até chegado e a gente nem chegou ainda. Mas tô super animada, super feliz, porque vão acontecer três coisas que são muito importantes. E vão ser vídeos separados. Esse vídeo vai ser o vídeo do box. E aí eu vou mostrando pra vocês assim que chegar lá, a instalação. Então continua assistindo esse vídeo, já aproveita pra se inscrever se você não for inscrito, curtir e compartilhar com os amigos que também têm interesse por esse assunto. Até daqui a pouco. Gente, a gente tá com uma questão aqui, o seguinte: como a obra é maravilhosa e tá algumas coisas muito tortas, deixa eu mostrar aqui, amor. Aqui embaixo tem 91, né, Douglas? É 91? Isso. E aqui em cima tem? 92,5. 92,5. Então, tá vendo essa diferença aqui, ó? Aí chega aqui embaixo, ele tá rente e lá em cima ele tá assim. E se a gente fazer aqui bem rente, vai dar a diferença aqui. Então a gente tá decidindo o que será feito pra poder ficar uma estética legal. Mas eu acho que mesmo assim não ficou feio, não. Não, eu acho que desse jeito tá ótimo. Porque aqui também vai ficar essa diferença aqui, ó. Mas seria mais a estética mesmo. É, eu acho que é estética. Mas eu acho que... Se você achar que dá pra colocar, aí a gente coloca. Senão fica assim mesmo. Now it's you that I believe in. All these feelings never took me down. Esse é o resultado final do box. A gente tá muito feliz, muito, muito, muito. Escolhemos o vidro. Tem alguns lugares que falam em color, tem outros que falam cristal. Depende muito da vidraçaria. Mas é aquele que não é verde, sabe? Que eu não. É uma das coisas que a gente não queria. Aqueles vidros que são transparentes, mas são verdes. Aí aqui é. Qual foi a nossa escolha? Como nós tínhamos essa medida aqui de 92, que é menos de um metro, a nossa maior dificuldade estava sendo resolver essa questão. Porque quando a gente passasse ali, ia ficar, se fosse metade, metade de abrir, aqueles de correr, ia ficar pouco espaço. E quando eu ficasse grávida, ia ficar muito difícil de passar. E aqui também o padrão seria esse lado fixo, com 40 ou 45, algo assim, e esse outro lado com os outros que sobrassem 40 e pouco. E também ficaria pequeno para passar. Quando a gente fosse abrir aqui, ia ficar pouco espaço ali para passar. E chegamos numa conclusão de que esse lado teria que ficar com 35 e esse lado com 55. E deu super certo, porque a gente tem um nicho aqui que ele é avançado, ele é pra frente, ó, tá vendo? Pra quem me perguntou nos comentários do nicho, esse tanto que tem aqui é 8 centímetros, mais 2 do fundo lá do que fica pra dentro. Então, ó, 8 centímetros tem aqui, certo? E a altura dele também dá pra colocar o shampoo, o condicionador, é bem tranquilo. Então essa foi a opção que a gente teve. Se você ainda não assistiu o vídeo do banheiro, corre lá pra você ver. A gente tá falando um pouquinho mais sobre o nicho. E se vocês quiserem um vídeo falando só sobre o nicho, de como ele foi instalado, porque a gente não pode fazer furo na parede, teve que fazer esse avançado por conta disso, só comentar aqui embaixo que eu faço pra vocês. Então essa foi a nossa escolha, dá pra passar tranquilamente, estamos super felizes. A instalação ficou ótima.
e tá bem próximo da nossa inspiração. Ali tem um espaço de respiro. Eu confesso que eu queria que fosse até o teto, mas já sai bem do padrão da vidraçaria e ia ficar bem mais caro. A gente pagou o material e instalação R$450. Eu achei um preço ok, não achei muito caro nem muito barato. Pelo serviço, né, que eles fizeram, foi deixaram tudo limpinho, ficou tudo ok, então a gente gostou bastante. Aqui a gente já limpou, só que eu não trouxe um estilete para limpar esse silicone aqui, tá vendo? Depois a gente tem que trazer uma lâmina de estilete para tirar esse excesso. Eu tirei o máximo que eu consegui, mas a gente ainda vai fazer esse trabalho. Então, estamos super felizes com o resultado. Comentando um pouquinho também sobre o vaso sanitário, a gente trocou. O que veio pela construtora, ele era um pouquinho diferente e até menor. Aqui nessa parte ele era redondinho e o nosso nós escolhemos mais quadrado. E a caixa dele era um pouquinho diferente também, mas o grande diferencial desse vaso, além dele ser um pouco maior, é essa parte aqui que ela é retinha. Por incrível que pareça, gente, eu sempre tive o sonho de ter um vaso sanitário que não fosse com aqueles canos assim aparecendo, sabe? Não sei explicar por quê, mas a gente encontrou esse e eu amei. A gente comprou a tampa, ela é aquela que fecha bem devagarinho, só que só quando ela tá presa. Agora que a gente viu aqui, faz aí o teste, amor. Ó, ela vai fechando, tá vendo? E aí ela não faz aquele barulhão quando você acaba esquecendo de fechar a tampa, tá vendo? Ela é bem suave. Nós compramos tanto o vaso com a caixa quanto a tampa da Leroy Merlin. Quando você comprava, eu acho que era uma promoção que tinha, algo assim. Eu sei que tinha um desconto quando você comprava as duas junto. A gente ainda não instalou ela, porque como ela é brilhante, tá vendo? A gente tá com medo de estragar e ainda vai vir outros rapazes instalar a pedra, os móveis. Então a gente não quer que danifique ela, porque a gente nunca sabe, né, o cuidado que as pessoas têm quando vem. Então por isso que a gente não instalou. É bem provável que a gente compre uma daquelas bem descartável para colocar ali, mas ainda não tá fazendo falta, e que a gente use ela mesmo só quando a gente for casar. Então a gente tá super feliz. Tô aproveitando aí esse vídeo do box para mostrar para vocês também sobre o vaso sanitário. E é isso, gente. Agora temos vaso, temos lixo, todos os revestimentos ok e o nosso box. Agora aqui nessa parte vai o móvel, né, que é um armarinho com duas portas, com duas gavetas. E aí depois vem a pedra e aqui o espelho. Então o banheiro aí tá com uns 80% pronto. Estamos super felizes. E esse piso, né, de porcelanato branco fosco que a gente ama muito, que a gente acabou de limpar. E ele tá sem mancha, sem nada. Gente, terminaram aqui a instalação do box. Eu tô aqui com o Douglas e com o Eric, que mandaram super bem, tanto na instalação do box, quanto na instalação da janela, que vai ser um outro vídeo. E eu queria muito agradecer. A empresa chama Império Vidros, eu vou deixar todos os contatos aqui embaixo. Eles têm ótimo preço, agilidade. A gente combinou essa semana, eles já vieram, então a gente tá super feliz. Quem precisar dos nossos serviços aí, trabalho bem feito, com organização, limpeza. Limpeza, né? É isso mesmo, eles limparam tudo, gente. Não danifica nada. E quem precisar aí, ela vai deixar o contato da empresa aí pra vocês aí. É só dar uma ligadinha pra gente, orçamento aí, sem compromisso aí. Serviço chegando. Obrigada, gente. Tchau. Obrigada, tchau. Estamos aqui pra contar pra vocês a nossa experiência em relação ao rodapé de PVC, que é esse daqui. Gente, primeiro eu gostaria de mostrar pra vocês esse tapetinho que a gente comprou hoje. Olha que lindo.